Olá, amigos do canal, tudo bom com vocês? Bom, gente, o pessoal tá me perguntando muito se no meu livro de colorir, que é esse aqui, Gostosuras, que a gente encontra na Editora Criativo, lá no site da Editora Criativo, o pessoal tem me perguntado muito se ele aceita aquarela. Então, como eu já expliquei para vocês, papel para aquarela é um papel diferenciado, é um papel que aceita e consegue absorver a água, depois ela seca. E tudo isso. Mas eu já vi muitas pessoas que fazem arte com aquarela no meu livro. Então vamos testar, vamos ver. Eu já testei com lápis aquarelável. Então eu tenho essa noção de que, como o papel ele é mais grossinho, eu consigo aquarelar até certo ponto. Então não posso colocar muita água. Já sei disso, que se eu colocar muita água, eu vou acabar estragando até mesmo os dois lados aqui do meu livro. Então eu pensei aqui em pegar uma página. Vamos ver. Onde eu posso aquarelar. E aí eu pensei nesses biscoitinhos aqui, ó. Que eu acho que vai ficar bem maneiro. Então, a latinha de biscoito, eu vou pegar aqui e vou usar em alguns biscoitinhos aqui, porque eles são todos marronzinho claro, né? Eu adoro biscoito amanteigado, gente. Por isso que eu fiz essa ilustração aqui, porque eu acho bem gostoso. Faz parte dos docinhos que eu gosto. Então, vamos pintar aqui e ver como é que vai ser. Como eu já sei que ela não suporta muita água, já vou controlar aqui. Vou colocar no meu godê as misturinhas. Eu tô usando aquarela Inktense. E aí eu já vou escolher mais ou menos o tom de marrom que eu quero. Então, vamos pegar aqui. Eu vou usar, deixa eu pegar os nomes aqui para facilitar. O Burnt Yellow Ochre. Ah, e sempre já prepara uma quantidade boa para fazer todos, já que eu vou colocar aqui todos os meus biscoitinhos. Então, eu vou colocar bastante água. Mas eu não quero que ele fique tão clarinho. Então, eu quero que ele fique um pouquinho mais coradinho. Então, eu vou colocar aqui o Red Oxide, um pouquinho dele também para misturar. Como eu já expliquei para vocês que a gente tem que, né, levar em consideração que não pode estar muito aguado. Eu vou colocar mais cor aqui e deixar o pincel o mais seco possível, vamos dizer assim. Vou colocar aqui, porque eu não tenho nenhum papel aqui para testar, né? Eu só tenho um papel para aquarela. Eu vou usar aqui um papel que seja parecido. Então, eu gostei dessa cor. Acho que ele tem que pôr um pouquinho mais de ocre. Então, aí a gente vai testando. Tá vendo que ele fica diferente quando a gente aplica no papel que não é próprio para aquarela, tá? Então eu já vou avisando mais uma vez que esse não é um papel próprio para aquarela, mas a gente vai testar aqui como é que vai ficar o efeito. Então vamos lá, gente, coragem. Olha, tá vendo que tá bem aguado, então eu vou tirar o excesso e vou começar a puxar aqui. Exatamente para que não fique muito aguado. E aí eu vou passar em todo o meu biscoitinho. Como eu tô usando aquarela, eu quero que o efeito fique também um efeito mais divertido. Então, eu vou colocar aqui, ó. Porque a aquarela, ela tem esse efeito bem bonito. Então, eu vou colocar aqui mais próximo um tom mais escuro. Sempre tiro o excesso. Pra criar aquelas manchinhas, assim, né? Do biscoito. Agora que eu percebi que o desenho que tá atrás é um dos desenhos que eu mais gosto. Então eu quero tomar bastante cuidado para que não estrague a folha nem a folha de trás, né? Então eu vou fazer isso nesse aqui também. Depois que a gente aplicou a aquarela, é super importante esperar secar, tá vendo que aqui ele ainda tá úmido, então o papel fica muito frágil quando ele tá úmido. Tá vendo que essa parte aqui tá até bem enrugadinha, então a gente tem que esperar secar 100%, tá? Então garanta, ó, aqui já tá um pouco seco, mas eu quero que firme o papel, então eu vou esperar secar bem. Em a Drawing da Derwent, ela já tem vários tons. Da cor que eu quero exatamente para fazer o biscoito, né? Então tem tonzinhos de marrom, marrom mais escuro, marrons mais claros e brancos. Então já vai me ajudar
a criar esses biscoitinhos aqui da cor que eu quiser. Então, eu vou fazer, vou usar os tons de marrom aqui conforme eu for mostrando pra vocês, tá bom? Vou usar esses tons aqui, o Light Sienna, o Mars Orange, o Venetian Red e o Chocolate. Então, é um 1610, 6210, 6300 e 6600. Agora, pessoal, vou usar o branco aqui para dar um pouco de brilho. Então, como a gente já viu aqui, como ele já secou, a gente consegue fazer essas aplicações com lápis de cor, que fica muito... Gente, eu amei, sério. Amei o resultado. Aqui, ele vai esfumar, porque esse papelzinho é branco, então, quando ele encontrar com outro, ele vai encontrar com outro. Então, ficou assim. Eu fiz só um, para vocês poderem ver a diferença dos outros. E aí, eu quero fazer os próximos numa live com vocês, para fazer junto, para tirar as dúvidas. Mas olha só que legal. Aqui, o papel ainda tá um pouquinho enrugado, a gente consegue ver. Mas é só deixar ele fechado, colocar um peso, que depois ele volta. Mas aqui, a gente já consegue ver, ó, que ele tá bemzinho. Então, a gente já consegue trabalhar. Eu amei o resultado e eu amei o fato de eu conseguir passar pelo menos um pouco de aquarela. A gente não pode exagerar, tá? E repito, não é um papel próprio para aquarela, mas a gente consegue dar um jeitinho aqui que nem a gente deu, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, curte o vídeo, se inscreva no canal e até o próximo. Tchau, tchau!